A gente fala, ah, vamos começar o vídeo. Nem sei o que é esse vídeo, na verdade. Me atualiza, não sei essas coisas. Tudo bem, amadinhos? Estou aqui já abrindo aqui uma coisa que eu não, que, não sei fazer. Não sei fazer. Aí me botam uns desafios maravilhosos, eu fico assim nervosa, começo aqui a tremer minha mão. Nossa, cara, tô nervosa. Vamos fazer uma tag. Se eu fosse. Vocês conhecem essa tag? Eu não conhecia. No caso, eu nem sei como é que eu vou responder. Então pode ser que você se decepcione muito comigo, pode ser que você me ame, pode ser que você chore. E eu espero que você ria, que eu quero me divertir. Então vamos tentar, né? Se eu fosse um mês, eu seria um mês de dezembro, que é o mês do meu aniversário, porque o que? Sagitários são pessoas bem legais, eu gosto de Sagitário, no caso, me gosto, acho que eu me gosto um pouquinho, e eu seria dezembro, porque dezembro o quê? Dezembro é o mês do perdão, é o mês da celebração, é o mês do presente, é o mês do renascimento espiritual. Ah, é um mês bom, né? Dezembro. Se eu fosse um mês, eu seria um dezembro. Se eu fosse um dia na semana? Hoje é sexta-feira, chega de canseira. Se eu fosse uma estação do ano, vocês já sabem, né? Seria primavera, seria florida, seria assim, desabrochando, seria cheirosa, seria aqui o ápice aqui do fruto suculento no pé, aquele que cai na mão, cai, plaf, aquela manga, plaf. Se eu fosse um planeta, tô na dúvida. Seria o planeta Vênus? Deu uma tremida aí. Porque o Vênus é o planeta do amor. Eu não sei de mapa astral, mas eu sei que Vênus tem a ver com nossos relacionamentos. Posso estar falando besteira, mas tô falando com propriedade. Se não é, vai ser. Gosto de Vênus. Se eu fosse uma direção, não posso escolher uma direção agora porque eu mudo de direção. Gostaria de ficar no centro, no meio, no equilíbrio da direção. Porque a gente pode querer para frente, para norte, mas querer mudar. Então posso ficar no meio? Posso, né? Se eu fosse um móvel, seria uma cama. Ah, safada. Se eu fosse um pecado depois da câmera, de fato eu seria preguiça. Porque eu não acho que é um pecado, não. Preguiça ponderada é o ócio criativo. Tudo isso aí é ruim, né? Inveja, avareza, essas coisas, ira. Vamos deixar de canto, vamos trabalhar essa luz. Se eu fosse um sentido, pô, não pode ser tudo, não. E eu gosto tanto de ouvir, gosto de cheiro pra caramba. Como eu gosto de cheiro, paladar, né? Beijar, comer. Já acho que vai ser o olfato, que eu tô numa fase muito dos cheiros, dos aromas. O olfato hoje tá sendo importante pra mim, porque mau cheiro também não rola. Se eu fosse uma pedra, eu seria um quartzo rosa, que é a pedra do amor. Romântica. Só se ferra, né? As românticas só se prejudicam nessa era. Não seja romântica. Vamos lá. Se eu fosse uma planta, eu seria uma rosa. Que a rosa é linda. Ela tem uns espinhos pra se proteger, né? Que a rosa não é boba. Vai tentar arrancar a rosa. Se eu fosse um clima, um verãozão, que a gente fica mais inspirado de bom humor. Se eu fosse um prato, um doce que eu sei fazer de morango, me cobrem para fazer essa receita para vocês. Se eu fosse um instrumento musical, seria uma percussão inteira no. Se eu fosse um elemento, o fogo é bom porque transmuta, fogo aquece, fogo inspira, fogo elimina, fogo purifica, né? Essa coisa toda. Se eu fosse uma cor, eu seria violeta. Não é à toa que eu botei o nome da minha filha Violeta. E Violeta também tem esse poder de transmutação, trabalha a nossa intuição. Então seria a flor. Ih, a flor, a cor violeta. Se eu fosse um animal, eu seria uma leoa. Leoa. Brinca comigo não, porque tá achando que o leão é que manda na selva? Quem manda na selva é a da leoa. Se eu fosse um sentimento. Ai, gente, fala sentimento com vontade de chorar, vontade de gritar, vontade de rir. Se eu fosse escolher um sentimento. Seria a paixão, que eu sempre me arrependo de me apaixonar, mas é bom pra caraca. Se eu fosse um lugar, seria. Ia me entregar agora, eu seria minha casa mesmo, vamos honrar o templo que a gente tem. Se eu fosse um sabor. Morango? Não. Morango é muito morango. Acho que seria frutas vermelhas que vão botar umas coisas aí no meio, né? Se eu fosse uma palavra, eu seria, obviamente, amor, sem dúvida alguma. Se eu fosse um objeto. Caraca! Se eu fosse um objeto. Sabe o que eu seria? Uma nave espacial. Sabe o que eu ia fazer? Eu ia entrar no. Como é que é o nome daquele negócio? Gente, o negócio que é buraco negro. Buraco negro. Você sabe que buraco negro é um portal de dimensão, né? Eu precisava de uma nave pra entrar no buraco negro e pra outra dimensão. Tô cansada da Terra. Tô cansada desse sistema aqui solar aqui. Se eu fosse uma parte do corpo, seria, eu acho que o olho. O olho que observa, um olho que vê. Mas de vez em quando eu queria ser a Pepeca também.
Se eu fosse um número, eu seria o número 7. Eu adoro esse número. São 7 notas musicais, 7 dias da semana, 7 cores de arco-íris. Se eu fosse um símbolo... Gente, é muito difícil. Eu seria o símbolo do reiki, símbolo de cura. E se eu fosse uma música... Ah, eu acho que eu seria as músicas da Elis Regina. Todas da Elis eu me identifico, eu canto no banheiro, tem uma intensidade, um drama, uma paixão. Tanto que eu li a biografia da Elis, eu me identifico muito com a arte dela. Se fosse música, Elis Regina me traduziria muito bem. Fica a dica. É isso? E aí acabou? E acabou isso tudo? Muito difícil, gente. Eu gostaria muito de, nos comentários, ver a visão de vocês, do que vocês seriam disso, porque acho que ia ser engraçado. Espero que vocês tenham se divertido. Nos vídeos aqui, a gente fez uma tag vintage, né? A gente fez 50 fatos, que foi bem divertido, tive muita dificuldade, foi bem engraçado. E outra tag aqui, uma só palavra, que também foi super divertido. Não foi divertido, não. Essa de uma só palavra, eu sofri, uma sofrência. Vocês gostam disso, né? Então, eu espero que alguma tag você tenha se identificado. Se você não se identificou, compartilha aqui comigo. Vamos trocar essa bola, sugere outra tag. E fica ligado aqui no canal, a gente tá preparando tanto esse fechamento de ano pro ano que vem, muita novidade. E eu quero sua sugestão. Um beijo, uma semana bem gostosa. E que a gente possa sempre trabalhar nossa imaginação e poder se transformar em quem a gente quiser ser a cada hora. Que a gente merece mudar de ideia e mudar sempre. Beijo.